Do que eu trazer mais um vídeo. E o vídeo de hoje eu só estou aqui para trazer mais um Qual é o Verdadeiro pro canal. E hoje estamos aqui com o tema de palhaço Pennywise, o It, a coisa, o palhaço mais maligno e assustador de todos os tempos do filme. Mas bom, gente, para a gente fazer hoje esse Qual é o Verdadeiro, eu chamei aqui um trio de peso. Primeiramente apresento a vocês Miojão Risadinha. É muito mais risada. Presente também aqui o Otto. Agora essa apresentação que é fenomenal. A gente apresenta ele, Tigé, o George Porpeta. Oi, Gustavão. E por último, não menos importante, o Big. Falei, Big. Salve, Gustavo, seu careca. Big. Galera, por que o Big não tá falando? Já dá... Mano. Tá usando o Big que ele tem um cocão, gente. Na vida real, o Big tem um cocão que parece esse aqui. Mas, bom, ó, pra quem não conhece o minigame Qual é o Verdadeiro, funciona a seguinte coisa. A gente vai ficar aqui com essas skin camuflado no meio de monte de It, a coisa, de George também. E a pessoa que for procurar, ela vai ter que achar a gente, descobrir qual é o It ou George verdadeiro. Mas pra gente fazer escolher quem vai procurar e quem vai fazer, a gente tem que apertar... Não é possível, não. Os caras estavam mexendo no negócio. Ah, os caras estavam mexendo. Ó, eu peguei verde. Não fui eu, não. Ah, não, velho. Eu não peguei. Ah, não. Eu peguei. Foi eu que peguei, velho. Ah, que mancada, cara. Velho, eu tinha 3 chances. Eu fui o mais azarado, velho. Ai, mas tudo bem, ó. E eu esqueci de falar uma coisa. Eu que vou estar procurando agora, eu vou ter 4 minutos pra achar você. Então, ó, já pode ir todo mundo se escondendo, que eu já vou pregar minhas coisinhas pra gente poder começar aqui procurando. Bom, meus vocês, o tempo já está correndo e agora eu preciso descobrir qual é o It, a coisa falsa. Já vou eliminar todo esse que tá aqui perto aqui de mim, porque... Que é isso? Quem tá soltando foguete aí? Quem tá soltando foguete aí já? Quem tá soltando foguete? Cara, eu vou derrotar todos. Eu vou sair derrotando todo o George, todo o It, a coisa. Eu tô escutando foguete, velho. Cara, eu só tô escutando. Nem te conto quem que é. Calma que eu vou descobrir. Esse aqui tá olhando muito pra minha cara. Olha, de novo. Opa, eu vi agora, viu? Eu vi. Esse aqui, esse daqui. Não é? Cadê o cara, velho? Opa, tá correndo por quê? E aí, Gustavão? Cara, que ódio. Que ódio. É muito It, a coisa, é muito... Não é possível. Opa, o que você tá olhando pra mim? Não é. Ai, meu Deus, você quase... Impossível encontrar esse tia coisa aqui, velho. Nossa, o Gustavo passou aqui. E aí, Gustavo? Opa, aqui dentro vai ter alguém, pô. Aqui dentro vai ter alguém, pô. Não tem... Tem uma passagem seca. Meu Deus. Eu não vou entrar nesse local aqui, não. Tá aparecendo o poço do It. Sai fora. Tem um local secreto aqui, fi. Não vou entrar, não. Ele descobriu onde tá atacando fogo artifício. É ruim. Cara, não tô conseguindo achar ninguém. Opa, aqui vai estar um. Aqui vai... Não é possível, pô. A hora que eu tô de costas, os caras soltam, pô. Ah, Gustavão, você nunca vai achar, meu parceiro. Cara, tá saindo barulhinho, não tô vendo nada. Meu. Eu sou o pior procurador de It, a coisa. Só tô assistindo o Gustavo pela janela aqui. Você tá pela janela, do Tige? Tá soltando. Vai correr pra onde? Vai correr pra onde agora, Tigé? Vai correr pra onde agora, Tigé? Vai correr pra onde? Gustavão, olha pra trás. Cadê esse cara, velho? Cadê esse cara? Do miojo, esse cara sumiu, velho. Olha, Gustavão, não gosto. Não quero falar nada, não. Mas, Gustavão, tá. Isso aqui é um! Isso aqui é um! Não é? Não é possível! Cara, tá impossível, tá impossível. E aí, Gustavão, tá na minha frente. Não é possível, pô. Não é possível. Calma, vamos. Mano, eu tô vendo. Cara, tu sai matando todo mundo. Ah, eu vou fazer que nem o Witch. Eu vou fazer vocês pensarem nos piores pesadelos de vocês, pô. Agora você... Calma. Já era. Agora você... Ô, Gustavão, já era. Gustavão, fica parado. Agora fica parado, você aí, já fica era. Parado. Não, já achei um aqui já, pô. Achou? Oi! Você que tá correndo. Não, oi! Não. Ele não. Tinha passagem secreto de G, pô! Olha! Corre! Corre! Não, corre que não, o It não, vai não, te pegar! Não. Corre que o It vai te pegar! Corre que o It vai te pegar! Corre! Não. Eu espantei o miojão. Achei o miojão também.
Corre, senão o Hit vai te pegar, tá bom? O que tá faltando agora é o do Briggs, velho. Não consigo encontrar ele, cara. Briggs, como é que você não achou esse cocão dele? É, não, se bem até... É, agora vocês têm um ponto, né? Se eu não achei o Big, não acho mais ninguém. E aí, Big, cadê os fogos de artifício, pô? Tá aqui, nossa! Ó. O Big tá muito fácil de achar, velho. Não é possível não, pô. Ô, eu tava... Mais fogos de artifício, Big! Mais! Toma mais aqui, ó! Vou gastar dois packs aqui, ó, de fogos de artifício. Vai gastando, Big, eu não tô te vendo não, Big. Continua gastando, Big. Tô aqui, aí, Big, eu não tô te achando não, Big. Eu tô vendo você aqui. Eu não tô te vendo não, Big. Não. Oi, Big! Consegui encontrar todo mundo com 33 minutos e 40 segundos, velho. Cara, eu confesso. E os caras descobriram locais secretos no mapa que, velho, que, tipo, quase deu ruim pra mim. Os caras estavam totalmente escondidos, mas, velho... O It a coisa que rei, hey, conseguiu achar todo mundo, né? Deixa eu até ver a primeira pessoa que eu achei aqui. Menino Tizzy, que tava se achando, né? Se achando o rei do It a coisa. Você vai procurar agora, seu pilantra. Porque eu te achei de primeira. Meu Deus do céu, essa primeira rodada com o verdadeiro foi muito da hora, velho. Já comenta aí quem que vocês acham que vão ser o melhor escondedor. Porque com o procurador, o pai domina. A largada já foi dada, você pode vir procurando a gente. Só fala uma coisa, eu tenho quase certeza que você não vai encontrar a gente. E você podia dar um name on, né? Porque a gente poder te ver. Ah, é verdade. Desculpa. Olha esse Tijé querendo roubar já como procurador. Ah, longe de mim. Olha de lá, mim. Olha lá ele, olha longe lá ele. Mim. Como é que ele longe vai, pô? Ai. É, como que ele vai, esse Tijé aí? E aí, galera? Opa! E aí, galerinha? Eita. E aí, galerinha? Meu parceiro, aqui é o palhacinho dos fogos, toma. Solta mais um. Ah, vou soltar mais um. Só vão estar calado, velho. Nada, eu calado não, pô, tá maluco? Solta aí alguma coisa aí. Eu vou soltar e o Nath tá do meu lado! Sério? Tá, mano, o cara tá do meu lado, miojão. Eu levei um susto, meu parceiro. Tô correndo. Cuidado aí, Gustavo. Eu tô soltando os fogos aqui pra distrair ele. Me distrai, meti fuga. Pelo amor... Ah, não. Aí eu vou pro lado que tá soltando os fogos. Aí é brincadeira. Eu nem tô escutando os fogos. Caraca, velho. Eu consegui fugir muito. Meu Deus. Eu jurei que eu pensei que era o momento que eu ia embora, velho. Ai, meu Deus do céu. Eu comi a maçã. Ai, você deu rata, viu, meu João? Vou soltar mais aqui, gente. Eu tô nem aí. Eu sou um hit maluco. Ah, você quer ver o que eu vou fazer? Ah, eu sou louco. Ah, eita, ah. Cara, também vou. Aqui não vive perigosamente. Aqui é hardcore. Bora. Vamos junto, todo mundo. Pera aí. Galera! Deu tijé. Deu ruim. Achei. Achou quem? Eu que não fui, hein? Achei um cara fazendo parkour aqui, ó. Aí, deu ruim, sou eu! Nossa, sério? Tijé, mano. E ele tá sortando ainda os fogos! Valeu, miojão, tu me salvou, miojão. Te amo, molequinho. Te amo! Você me salvou! Muito obrigado, cara. Eu vou me esconder de novo, velho. Vocês viram? Ah, peguei, já era. Foi quase. Aqui, galera, já era, ó. Tô bem. Ah, agora o Tijé nunca mais me acha, pô. Nunca mais me acha. Eu só vou ficar de zóio ali, ó. Só vou ficar de zóio. Miojão, dá um spec e vem aqui pra você ver onde eu tô. Acabou pra ti, Tijé. Lembrando, só tem mais dois minutinhos pra procurar a gente, Tijé. Nunca mais achou, Gustavo. Nunca mais ele Nunca mais achou, né? Tem uma história antiga que fala assim que quando eu tinha um it aqui, a coisa aqui, ninguém conseguiu chegar mais perto, né? Pra contar a história. É verdade. Essa história é a história. Essa história é verídica. Achei outro! Não. Achou já outro? Vem cá, Big. Vai dar ruim pra mim, hein, miojão. Vai não. Bigzão vai dar ruim agora. Bigzão, dá de tudo de si aí pra não dar ruim. Não dá. Dá. Peguei o Big. Meu Deus do céu, só tem eu vivo aqui ainda, cara. Vai, Gustavo, cadê? Só tem eu vivo. Não, tô de boa, o que você quer? Não, eu quero. Ô, Tijé, cadê? Toma um foguete aí, parceiro. Só tem mais um minuto pra poder me encontrar. Toma ali foguete aí, tá? Eu já sei onde você tá, já sei onde você tá. Sabe o Dedel. Duvido que ele me acha, pô. Também duvido que você acha que... Você acha que sabe onde eu tô, parceiro. Você não sabe e não acha que eu tô aqui não, pô. Já, Tijé, 40 segundinhos, você quer mais, Rocket? Toma ali, ó. Toma, foguete. É impossível ele me achar nesse local, pô. Não, eu sou o Hit. Não acha, Tijé. O próprio Gustavão já falou. Não acha, Tijé. Eu sou o Hit mais perigoso, Tijé. Eu tô mexendo com a sua mente. Você tá sonhando que você tá aqui, entendeu? Porque eu fiquei sabendo que ele tem medo do Hit a coisa, o Tijé. Então...
Não, vou até trocar, vou virar até um George aqui agora. Vou ficar até um George, ó, com o bracinho flutuante ali, ó. Sortar aqui, ó. Rocket com o bracinho flutuante. Opa! Cadê? Oi, Tigé, tudo bem, garotinho? Tudo bem, garotinho? Aonde tá ele? Ele passou por mim! Tigé, conta comigo, ó. 5, 4, 3, 2, 1. Acabou! Você tava aí, mentira. Tigé, você tinha que ver no início, Tigé. Mano, eu tava bem aqui sim, Tigé, ó. Você saiu dali, eu tava aqui, ó. Prau. Sério? Parado aqui, ó. Com a cara bem assim, você entrou, pô. Eu fui no bueiro aqui e meti fuga de novo. Falei, sai fora. Esse Tigé não vai me achar, não, velho. Consegui esconder, velho. Ô, como escondedor aqui, né? Eu tô bala também. Gente, já comenta aí, tia coisa aí. Quem tá assistindo até esse momento, comenta muito aí, tia coisa. Que eu vou dar coraçãozinho pra vocês. E vamos pra mais uma rodada aqui de qual o verdadeiro tia. Miojão, é a sua vez de sair, meu queridão. Pode vir procurar a gente. Eu vou dar uma dica pra você, meu truto. Eu estou como George, bracinho arrancado, viu? Olha o palhacinho indo. Tô na busca. Eu tô vendo aí você, hein, Miojão. Tá bom no lago? Tá. O It tá com calor? Tá com calor. Ó, o Miojão, ele tá igual o It mesmo, olha lá. O bichão tá saindo derrotando todo mundo. Aqui é maluco, pô. Maluco, vem, apareça. Tá usando fogo. Olha o It caçando todo mundo ali, ó. Mas o It não tá achando nenhum que é verdadeiro, não, pô. Isso vai dar ruim. Vem cá. Tá matando todo mundo. Vai, ele. Pô, vocês estão olhando. Ô, rapaziada, qual foi? Tô aqui sortando o rocket, hein, Miojão? Passa a localização. Savão. Cadê você? Miojão, olha fala. Olha pra trás, que Savão. Cadê? Não tô vendo, não. Calma aí. Que eu vou aumentar o meu volume aqui do Mine. Pra ô, Miojão, vou falar uma coisa. Tem cheio de gente aí dentro da mansão do It. Não queria falar nada. Eu tô indo na busca. Miojão, você tá me vendo aqui, não, Miojão? Ah, não. É bom que ninguém sabe como que sobe aqui. Vai tentar subir aqui, Miojão. Vai perder um tempão tentando me capturar aqui. Não vai conseguir, nada, não, viu? Não, vou não. Tá de boa, pô. O que é que tem em cima da casa? Tá bom. É o cabeça de manga, pô! Cabeça de manga, ele tá me vendo aqui, ó. Eu achei que era o Gustavo. Não, calma, eu ai, fiquei preso! Eu tô fazendo um negócio frenético aqui. Eu estou riscando a minha vida. Ô, Gustavão! O Big prendeu a cabeça no negócio. Ah, que novidade! Ai, não consegui passar. Meu Deus do céu, eu não acho ninguém! Ah, eu caí num buraco! Meu Deus do céu, velho! É pegadinha! Calma, eu tô rindo muito. O que eu tô fazendo com o miojo aqui, velho? Mano, acabou meu cabelo. Eu não vi também. Olha a parada que eu tô fazendo com o miojo, mano. Vocês estão nos viram que eu fiz com o miojo já. Eu quero subir aí, rapaziada. Qual foi? Subir aonde? Onde você tá? Eu quero brincar com vocês aí. Vamos brincar. Ô, miojão! Fica em cima do nosso atingir! Ele passou do nosso lado! Muito bom! Se liga no que eu vou fazer, ó. Calma, cadê o Miojão? É o Big aqui, ó! Aonde? Miojão, tem mais ninguém dentro da casa, não, Miojão! Ah, não tem! Não tem, não, pode sair! Se liga. Cadê ele? Não tem! Se liga no que eu vou fazer, ô Gustavão. Fica só de olho. Morro! Meu Deus do céu, ô Miojo é ruim, hein? Miojão, sinto informar, você só tem mais um minuto, tá bom? Gustavão, você tá me vendo? Tô! Se liga. Ô, velho, quem? Tá bom, vai. Quem tá batendo em mim aqui, véi? Ué? O Tigé te matou! Eu não aguento, não, velho. O Miojão não vai achar ninguém, cara. Cara, Miojão, você tem noção que eu fiquei. Nossa, toma ali. Ah, não, me achou! Toma, ali. Agora eu achei. Mano, eu fiquei seguindo o Miojão mó tempo, velho. Ele não me achou. Miojão. Vai no canto, Miojão. O cara tá em cima das pedras, é o Tigé, Miojão. Em cima das pedras, Miojão. No outro canto, Miojão. Vamos lá! Olha aqui, Miojão, no canto, no outro canto, Miojo! Ah, não! Meu Deus do céu, calma aí! Vem, Miojo! Palhaço! Oh, isso aí não pode reclamar, não, porque o palhaço tem poderes, hein? O palhaço tem poder. O It tem poder. E, Tigé,
o seu maior pesadelo ali te acolhe. Então ele te deu um teleporte e conseguiu te pegar, velho. Meu amigo, mano, foi insano. Eu acho que a gente vai eleger aqui o pior procurador como miojão, né? Porque o Tigé matou ele, eu fiquei seguindo ele por trás, e ele nem me viu, velho. Mas foi muito da hora mesmo, esse qual é o verdadeiro do Itchakoi. Gente, quero pedir pra vocês comentarem bastantes temas aí pra mim fazer demais qual é o verdadeiro, que eu gosto muito mesmo de gravar esse minigame. Mas se vocês curtiram esse vídeo, já sabe, clica muito no botão de gostei, se inscreve no canal, um beijão doceiro, até o próximo vídeo e cadê a risada do miojo? É nóis!